Vamos lá então, pessoal. Vamos entrando aí já para a gente iniciar a nossa aula. Continuando então, né? Na aula passada, nós estávamos aqui falando sobre formação de íons, né? Formação dos cátions e a formação dos ânions. E a partir da formação desses íons aqui, nós vamos ter então aquela situaçãozinha lá interessante que nós vimos, né? Quando você tem carga positiva e quando você tem carga negativa em cima do íon. Ah, então o que é um íon, Zé? O íon nada mais é do que quando você pega um composto ou um elemento químico na sua forma natural, e esse elemento químico na sua forma natural, ele tem o mesmo número de prótons que iguala-se ao mesmo número de elétrons, tá? Então, o que que acontece? Esse elemento químico na sua forma natural, ele, quando ele se une com outro elemento químico para formar, tá, um composto, ele estabelece ali ligações. E qual que é o objetivo dessas ligações? O objetivo dessas ligações é que eles fiquem estáveis. Aí você, quando você se depara com a tabela periódica, aí você me pergunta assim, Zé, quais são os compostos que estão estáveis, que apresentam essa estabilidade, tá, na tabela periódica, que não se misturam, gases nobres, tá? Então esses gases nobres têm essa prerrogativa de não se misturar com ninguém. Aí o que que acontece? Por que que os gases nobres não se misturam? Nós falamos também na aula anterior, da semana passada. É uma razão muito simples para eles não se misturarem. A camada deles, a camada de valência, o que que acontece? A camada de valência deles está repleta, está com o número suficiente, tá, de elétrons. Ou seja, eles apresentam oito elétrons na camada de valência. Toda vez que um elemento químico, toda vez que um átomo, tá, neutro, se ele apresentar oito elétrons na camada de valência, ele não precisa estabelecer nenhuma ligação com nenhum parceiro ou com nenhum outro elétron, ou melhor dizendo, com nenhum outro átomo que está na sua imediação. Então, isso é específico dos gases nobres, exceto o primeiro gás nobre, que é o hélio, tá? Ele fica estável com dois. Então, alguns compostos que estão, ou alguns elementos, melhor dizendo, que estão próximos ao hélio, também se estabilizam nessa condição. O lítio, por exemplo, tem três, perde um, fica com dois. O berílio tem quatro, perde dois e fica com dois. Daí você aprende o princípio básico da gente saber fazer a diferença, que aliás vai ser bastante emocionante para vocês na prova de segunda-feira, né? De química, quando nós vamos tratar exclusivamente da tabela periódica. E vai ser um tema assim bastante legal. Então, com exclusividade, tabela periódica. Então, presta atenção no detalhe. Quando eu me refiro a esses, tá, elementos, na tabela periódica, principalmente, eu tenho aqueles elementos que nós tivemos oportunidade também aqui revendo e já vendo, olhando para frente, olhando para a prova. Eu tenho aqueles elementos que terminam nos subníveis S e nos subníveis P de pato, quando eu faço aquela configuração de Linus Pauling, tá? Então, esses elementos são os elementos que nós chamamos de elementos representativos. E nesses elementos representativos, que antigamente na tabela periódica eles iam como do grupo A, eu tenho duas classes ali que nos despertam atenção. Eu tenho os elementos que são metálicos e tenho os elementos que são não metálicos, ametais. Qual que é a diferença desses elementos? É bem verdade que ali no centro da tabela, eu tenho os elementos que nós chamamos de elementos de transição externa. Qual que é a característica desses elementos de transição externa para eu detectar esses elementos na prova, Zé? Elementos de transição externa, eles terminam com o subnível D. Então, não esqueça, D é aquele mesmo que comporta 10 elétrons. É aquele mesmo que apresenta 5 orbitais. É aquele mesmo que apresenta dois vizinhos da direita e dois vizinhos da esquerda. Então, os elementos da tabela periódica, cujo último subnível, na regra de Linus Pauling,
analisando o subnível mais energético que está presente na tabela periódica, os elementos que estão presentes na tabela periódica que terminam com subnível D são de transição interna. E são, na maioria das vezes, também metais. Tá? Agora, no sexto e no sétimo período, que também nós vimos e revendo agora aqui para a prova, só fazendo essa ponderação breve com vocês, aí eu tenho uma característica interessante. No sexto e sétimo período, eu tenho um grupinho que aparecem lá, respectivamente, no sexto período. Na tabela, aparece um quadradinho, mas lá está de 57 e 71. E embaixo está a numeração tá, do sétimo. Então, nesses dois grupinhos, eu tenho os elementos de transição interna, dos quais muitos deles são, inclusive, metais terra rasas, que a gente fala para vocês sempre que usa muito na confecção aí de softwares, etc., tal, para informática. Tá? Tem muito na China, solo chinês tem bastante, e aqui no Brasil também é bem rico. Aquele para fazer chips, é? Nós não estamos conseguindo fazer a devida extração. O que foi, Gabriel? É esse metal aí que você usa para fazer chip? Isso, para chip. Todos os componentes eletrônicos, basicamente, aí, tá? Do eu falei software, mas é hardware, tá? Todos os componentes eletrônicos compõem a parte física do computador, tá? A parte interna, principalmente. E vale uma nota. Então, o Brasil ainda não aprendeu como como extrair para vender, tá? O Brasil ainda está com essa pequena dificuldade, para variar, né? Que nós temos várias dificuldades. Mas, enfim, esses metais, eles têm uma característica do grupo actinídeos e do grupo lantanídeos. Qual que é a característica deles? Todos eles terminam no subnível F, tá? Ah, Zé, o subnível F é aquele que tem 7 orbitais? É, tem 7 orbitais. Porque ele comporta, cada orbital 2 elétrons, ele comporta no máximo quantos elétrons? 14. Até 14. De 1 a 14, Zé. Mas e aí? Se ele comporta no máximo até 14 elétrons, ele tem 7 casinhas, 3 da direita e 3 da esquerda. Não esqueça, dos números quânticos principais, imutal, magnético e spin. Nós aprendemos os 4, tá? Então, Zé, deixa eu entender. Então, daí dá para eu separar, né, alguns metais e alguns não metais. Vamos nos deter aqui, principalmente agora, aos metais. Aos metais representativos, que terminam no subnível SP, e aos metais de transição interna, externa, que terminam no subnível D de dado. E vamos atentar também aos ametais, ou não metais, que é a mesma coisa, tá? Que terminam no subnível, que nós chamamos aí, subnível S e P também, porque são elementos representativos. Zé, então para eu definir, para eu estabelecer essa coesão, para eu, na hora da prova, não fazer nenhuma loucura, como fez ontem, no primeiro ano, que entraram em pane geral, deu pane. Foram bem até depois. Mas é uma prova que era para fazer em 20 minutos, 3 questões, tá? Eles acabaram demorando uma hora. Na de biologia também deram pane. Demoraram 1h10. Travaram. Principalmente em questões abertas, tá? E a prova de vocês, estou pensando de 3 a 4 questões, entendeu? Vamos ver se vocês vão dar pane também. Segundo ano não deu tanta pane. Terceiro ano deu uma travadinha boa também, entendeu? Mas a prova do terceiro ano era mais difícil mesmo, tá? Era proposital, tinha que ser, porque eles estão aí diante de um Enem, que vai ser realizado, sabe-se lá quando, mas a princípio é em janeiro, né? Eles estão diante dessa expectativa, então tinha que dar uma adrenalina a mais, certo? Aquela injeção de adrenalina que o cara, quando chega no hospital lá com parada, né? Depois você tenta a massagem, se às vezes não responde ao desfibrilador, você não responde lá os 200 volts, né? Que o cara coloca aqui, 200 joules, o cara mete aqui no peito daquela... Vocês já viram isso aí nas séries aí que vocês acompanham, que envolve aí medicina, quem gosta, tá? Então, aí tem uma outra opção também. Aliás, tem mais 2 opções. O cara chega com a injeção com adrenalina mesmo. Adrenalina é o neurotransmissor que motiva o batimento cardíaco. Com agulha desse tamanho aqui, Gabriel, você só vai imaginando aí, filhão. Ó, o cara tá parado. Se ele não tá com a sistolia ainda, ele vem assim com a copa, mete aqui, ó. Tá? Entre a costela. Vai com aquela agulha e vai direto no coração. A agulha entra no coração. Ai, que dor, Zé. Dor coisa nenhuma, pô. Você tá inconsciente, não tá sentindo dor nenhuma. Vai com aquela agulha lá no coração, velhão. Aí o que ele faz?
injeta norepinefrina, noradrenalina, direto no coração, para tentar fazer com que o músculo retorne o movimento, tá? E no caso mais extremo, que às vezes eles tentam também, abre o cara aqui, né? Abre por trás aqui, enfia a mão, tá? Para tentar massagear diretamente o coração, para ver se ele consegue voltar a bater. Sempre lembrando que os procedimentos são em torno de 4 minutos para você fazer o cara voltar a bater o coração. Você pode até reanimar além dos 4 minutos. Tem pessoas que, depois de 20 minutos, são reanimadas. Só que falta oxigênio no cérebro e você depois vai ficar sequelado, né? Com certeza. Pois é. Mas, tipo assim, quando o cara vai... Se ele escolheu o método de abrir o cara, vai ter só 4 minutos também? Não, aí já tá no desespero, né? Aí já tentou todos os outros métodos. Aí o princípio é o seguinte. Ah, já faz 10, 15 minutos. O princípio é o seguinte. Vamos tentar fazer o coração bater primeiro. Depois a gente verifica se o cara conseguir recuperar, como é que fica. Certo? Então esse é o princípio. Ah, vai ficar... Tem gente que às vezes assiste, tipo... Um milagre mesmo, nem sequela às vezes fica, mas tem gente que fica com várias sequelas, tá? Sim. Aí vai depender da forma com que você vai atuar ali para conseguir ressuscitar o cara. E tem um detalhe, tem muitas pessoas, aqui no Brasil, não é tão comum isso, mas nos Estados Unidos, por exemplo, é muito comum. Os caras, eles fazem uma tatuagem no corpo, né, avisando o médico, principalmente nessa região do tórax, avisando, não ressuscite. Acho que vocês já viram isso em série, né? E nos Estados Unidos, se tiver isso, ou se tiver alguma documentação nesse sentido, os caras são proibidos de ressuscitar o cara. Ressuscitar, que eu digo, fazer o coração voltar a bater, tá? Eles são proibidos. Proibidos pela lei. Então, se o cara manifestou em vida que se ele tivesse uma parada não era para ser ressuscitado, não pode. Agora, aqui no Brasil, é óbvio que essa é uma situação complicada. Se tiver documento, mas não tem nenhum médico, você chega na emergência, pô, o cara fala, não sabia, pô. Ah, eu fiz uma tatuagem. Mas você sabe se o cara fez uma tatuagem por uma questão de estética, porque ele acha bonito aquilo, ou se ele fez por uma questão ali de aviso mesmo, de fato. Você vai confiar na tatuagem do cara? Complicado, né? Então, assim, aqui no Brasil, não. O cara chega, eles vão tentar socorrer o cara primeiro, dar todo o aporte. E qualquer processo depois fala assim, ah, eu tinha aqui, não era para ressuscitar, eu não queria isso, eu não queria esse tipo de tratamento, etc. tal. Aí quem decide vai para o juiz, né? Eu nunca vi na história assim um juiz dar ganho de causa porque o médico salvou a vida, entendeu? Não tem nenhum sentido. O juiz sempre vai dar ganho de causa a favor do médico, que o médico fez o que qualquer pessoa com determinada plausibilidade faria, tentou salvar a vida. Mas vamos voltar aqui, tá? Essa questão, essas questões aí, a gente vai falar bastante sobre ela também, essa questão da adrenalina também, mais à frente. Os neurotransmissores, como é que as drogas funcionam no organismo. Tá? Eu acho que tem essa aula também aí, né, ao longo da apostila do SAS. É. Essa aula é muito legal, tá? Pode falar. Você falou dos neurotransmissores. Eu já vi, tipo, quando a pessoa tem algum tumor, eles colocam, não sei se é uns metais, tipo... no cérebro, para eles irem destruindo o tumor, tipo, por dentro mesmo. É, na verdade, não é necessário. O metal, ele é utilizado quando a pessoa tem um acidente vascular encefálico. Para que que serve? Você usa haste metálica para grampear rapidamente a artéria que tá, ou a veiazinha que tá sangrando, tá? Então, eles abrem, fazem um furo e tal, e colocam metal mesmo, literalmente metal, tá? Para estancar a hemorragia. Porque se o sangue descer aqui para o tronco cerebral, a pessoa vai perdendo totalmente a capacidade cognitiva, entra em Glasgow 3, lá embaixo no grau de coma, e não retorna mais. Foi o que aconteceu com a minha mãe, por exemplo, que em 2016, com 62 anos, teve um AVC hemorrágico. Agora, para tumor, normalmente, o que é feito? Eles usam a radiação, tá? Ou a radiação, ou até mesmo a químio mesmo, a quimioterapia. E na fórmula da quimioterapia, eles podem utilizar alguns metais, não metal que a gente fala em metal, parece que a gente está falando em alumínio, né? Alguns compostos que apresentam metal para tentar paralisar o crescimento daquele tumor, tá? Então, assim, ah, Zé, tem algum problema, assim, tem pessoas... Eu já comentei com vocês aquele problema de pessoas que sentem odor
Qualquer coisinha sente odor, mau cheiro, já falei para vocês sobre isso ou não? Já comentei com vocês isso? Eu acho que já, mas foi presencial lá na sala, eu acho que você falou uma vez. Pessoas que, do nada, você fala assim, nossa, olha que cheiro ruim que tá. E você olha e fala, não tô sentindo, não, só a pessoa sente. Isso aí é comum um negócio desse aí, já aconteceu com vocês, acho que todo mundo já presenciou isso, Mas né? para fazer um negócio desse aí, tem que usar um Mary, umas coisinhas mais diferenciadas, né? Usar o quê? Um Mary. Ah, mas mesmo assim, tem um detalhe. Quando só você está sentindo, às vezes você tem um olfato muito bom. Naquele momento, ele tem alguma coisa mesmo fétida, putrefação, que só você está detectando. Isso é normal também. Do olfato melhor que a outra pessoa que está com você. Agora, tem situações que sistematicamente uma pessoa. É que a menina acabou de falar, Mariana, aí do tumor na cabeça. É, sistematicamente a pessoa tem essa sensação, essa questão de cheiro, tá? Esse mau cheiro, que ela só ela sente. Aí o que pode ser? Pode ser um tumor no cérebro, tá? Por quê? Porque aqui, ó, essa, a questão da corneta aqui está interligada, certo? Então, o cheiro que ela sente, na verdade, dependendo onde está o tumor. Tem cirurgias que o médico ele entra inclusive aqui, né, para pegar região da hipófise que fica aqui no centro dos olhos. Ele entra às vezes pela corneta mesmo aqui, ó, corneta nasal. Aí o que acontece? O cheiro que ele está sentindo, o mau cheiro, é o tumor inflamado que está na cabeça dele, tá? Então é muito comum para pessoas que têm tumores também, aproveitando essa questão do tumor. Ah, mas todo tumor no cérebro é maligno? Não. Tem tumor no cérebro que é benigno. O problema que o tumor benigno, você vai tentar o tratamento e muitas vezes você vai ter que tentar também a neurocirurgia, né? Por quê? Porque você vai ter que diminuir, porque à medida que ele vai crescendo, mesmo que ele seja benigno, ele começa a comprimir a massa encefálica, entende? Então, na maioria das vezes, se ele não responder a medicação para regressão, o médico vai ter que tirar, né? Aí tem que fazer uma descompressãozinha e tem que retirar o tumor. Ou às vezes, quando ele responde ao tratamento, beleza. Aí tem gente que tem um problema, que jogador de basquete lá, não sei se não é da, é lógico, não é da época de vocês, mas Oscar Schmidt, tá? Irmão do Tadeu Schmidt, aquele, um dos que apresenta o Fantástico. Aquele cara lá, um negócio, não dá para você entender, o cara já tirou duas ou três vezes tumor no cérebro. E é aquele tumor que cresce, entende? Você tira uma vez, aí o tecido ele volta a crescer, passa um tempo, volta a crescer. Já fez. Que é um negócio difícil. Você fazer uma neurocirurgia já é complicado. Você resistir duas ou três, mais complicado ainda. Mas voltando aqui, metal, ele tem uma característica, então, particular que nós aprendemos na aula passada. O metal tem aquela característica de perder elétrons. Então, como um átomo neutro, ele tem a mesma quantidade de prótons e elétrons, cargas positivas e negativas, o metal, quando ele perde cargas negativas, ele fica com mais cargas positivas. Por isso que a gente coloca aquele mais um, mais dois, que lá depende da quantidade de carga que ele está perdendo. O ametal é o inverso. O ametal ele tem a capacidade de ganhar elétrons. Ah, Zé, você tem a capacidade de ganhar elétrons? Então ele fica com mais cargas negativas? Exatamente, ele fica com mais cargas negativas em relação às cargas positivas do núcleo, que são os prótons. Ah, ele fica com mais uma carga negativa, então a carga dele fica menos um, um elétron a mais. Com três, menos três. Com duas, menos duas. Então, isso que diferencia. Então, o mesmo átomo que pode ter a capacidade de perder elétron é o mesmo átomo que vai formar um metal, tá? Cátion, um cátion com carga positiva. O mesmo átomo ou um outro átomo que tem a capacidade de ganhar elétrons é o ametal. A metal ou não metal, que vai formar um ânion que tem o quê? Carga negativa. Tanto cátion quanto o ânion, a nomenclatura genérica deles é de íons. Então, íons pode ser tanto positivo quanto negativo, que representa ali as cargas que se atraem ou que se repelem, tá? Aí você já vê um detalhe interessante. Se eu tenho uma ligação de transferência de elétrons, como nós falamos na aula passada, o metal transferindo o elétron que perde para o ametal ganhando o elétron, o que que nós vamos ter ali? A partir disso, nós temos uma ligação que nós chamamos de ligação eletrovalente ou ligação iônica.
é a mesma coisa, tá? Que é a ligação entre um cátion e um ânion. Agora, a pergunta é, Zé, será que tem como a gente ter uma ligação entre dois ânions? Será que é possível a gente ter ligação? E aula passada a gente mostrou isso aqui para vocês, como é que se dá, tá? Essa transferência. Será que é possível, Zé, a gente ter ligação entre dois cátions? Será que é possível isso? Então, a primeira pergunta que nós fazemos é a seguinte. Zé, o que é uma ligação metálica? Então, veja só. A partir do momento que eu falo ligação eletrovalente ou ligação iônica, o próprio nome já distingue. Eu tenho uma ligação estabelecida entre dois íons, um cátion e um ânion. Ligação iônica. Ou, quando eu falo eletrovalente, o que acontece? Eu tenho cargas com valências, aquele númerozinho que você coloca em cima, mais um, mais dois, mais três, ou menos um, menos dois, menos três, são cargas com valências diferentes, que se atraem. Por isso que a gente chama eletrovalente, positivo, negativo. Então, eu vou ter uma atração. E nessa atração de eletrovalências, eu tenho uma ligação iônica que permite a formação de um composto iônico. E aqui, por exemplo, que nós vimos na aula passada, eu tenho um composto iônico aqui. Qual que é esse composto iônico? É o óxido de alumínio, tá? Eu peguei o alumínio que tem característica de perder 3 elétrons e peguei o oxigênio que tem a característica de ganhar 2 elétrons. Para ficar com quantos elétrons é? Para ele ficar com 8 elétrons na camada de valência. Aí ele vai formar esse composto aqui, ó, que nada mais é do que o Al2O3, que é o trióxido de alumínio, ou simplesmente o óxido metálico de alumínio, tá? Nossa, que legal, Zé. E agora deixa eu entender. Isso é ligação iônica, nós entendemos na aula passada. Agora, e os outros tipos de ligação, Zé? Quais são os outros tipos de ligação? Então, presta atenção. Quando a gente falar em ligação metálica, a gente vai ver ainda essas ligações metálica equivalente, nós estamos falando em compostos que estabelecem ligação entre si a partir única e exclusivamente de metais, normalmente de um mesmo elemento químico. Ah, então por isso que eu tenho uma barra de cobre, ou um fio de cobre. É, naquele fio eu só tenho o cátion cobre. Ah, então, por isso que a gente fala, tem uma barra de ouro. Naquela barra, eu tenho quem? Eu tenho ouro, e o ouro, como é um metal muito maleável, para ele ganhar um pouco mais de sustentação, você mistura um pouquinho de cobre ali para dar mais rigidez, que eu já mencionei para vocês, tá? Zé, aqui eu tenho uma panela de alumínio. Qual que é o metal dessa panela? Ali o metal presente dessa panela é o alumínio. Então, as ligações entre os metais apenas, tá? Ou seja, compostos que têm como prerrogativa a formação de cátions, a ligação entre eles nós chamamos de ligação metálica. A gente vai ver também. Outra coisa interessante. Agora, tem ligação, então, Zé, entre ametais apenas? Tem. Zé, mas aí nós vamos ter um problema. Por quê? Porque, Zé, olha, você não falou que o ametal, ele tem a característica de ganhar elétrons? É, tem a característica de ganhar. Então, se eu tenho dois ametais aqui, eu tenho o flúor, por exemplo, e aqui eu tenho o nitrogênio. Zé, ambos têm a característica de ganhar elétrons. Como é que eu vou fazer se esse aqui não pode ceder nada para esse e o inverso é verdadeiro? Nem esse pode ceder nada, nem o flúor para o nitrogênio. Como é que eu faço? Nem o nitrogênio para o flúor, nem o flúor para o nitrogênio. Aí, meu caro, simples. Se você não pode ceder, porque você tem que ganhar, o que eles fazem? Eles vão, a palavrinha chave, ó, compartilhar. Então, quando a gente fala ligação covalente normal, ligação covalente dativa, nós estamos falando de uma ligação que envolve compartilhamento de elétrons? Isso. Como que eles compartilham, Zé? Esse precisa de 3, esse precisa de 1. Esse aqui encosta nesse aqui, compartilha um que ele tem com os outros que esse aqui está precisando. Tá? Vai compartilhar, eles se unem, compartilham. Quando eles se unem, nós chamamos esses compostos de compostos covalentes. Então você vai guardar para mim 3 ligações, tá? Iônica, que a gente já viu, metálica a gente vai ver, e a covalente.
Antes da gente entrar nesse assunto, vamos dar uma olhadinha aqui que ele está dizendo nesse exercício. Olha só que legal. Considerando que um átomo, tá? Um átomo do elemento químico X, ele não define quem é esse elemento químico, que apresenta subnível mais energético igual a 6S2, tá aí, ó, subnível mais energético, reage com um átomo do elemento químico Y, que tem os subníveis 4S2 e 4P5 na camada de valência. Aí vai dizer assim, ó, qual é a fórmula química do composto formado? Presta atenção que nesse elemento químico X, o subnível dele mais energético, 6S2, ele coincide com a camada de valência. Então, a primeira coisa, você não sabe na tabela periódica quem são eles. Mas eu pergunto para vocês assim, Gabriel Pérez, terminou, subnível dele mais energético, terminou em S. Ele é o que na tabela periódica? Que tipo de elemento que ele é? Representativo, transição externa ou transição interna? Que tipo de elemento que ele é na tabela periódica? Terminou no subnível S. Qual tipo de classificação ele Subnível tem? S é o mais energético, né? É, o mais energético. Se terminou no S, qual tipo de elemento que ele é na tabela periódica? É um elemento representativo, transição externa ou transição interna? Ele é o quê? Ele é transição externa? Não, terminou em S, representativo. Terminou em P, também é representativo. Agora, terminou em D, de dado, transição externa. Terminou em F, transição interna. Tá? FD são os mais SP, energéticos. representativo. Ou S ou P, tá? Certo. D, transição externa. E o F, transição interna. Vocês vão precisar saber disso para a prova. Então, dá uma olhadinha aqui, ó. Olha que legal. Se aqui a camada de valência dele, ele tem dois elétrons, aqui o anterior a ele já tem oito. Para ele ficar estável, é mais fácil ele perder esse dois para ficar com oito. E quando ele perde duas cargas negativas, ele vai ficar com duas cargas positivas no núcleo a mais, dois prótons a mais. Então, qual que vai ser a carga do elemento que ele não menciona? Ele só diz que é um elemento químico X ou um átomo X. A carga dele, então, vai ser mais 2, porque ele vai perder esses dois elétrons. Agora, toma cuidado. Olha a configuração na camada de valência desses dois últimos subníveis desse átomo Y. Ele termina assim, ó, em 4S2, 5P5. Então, o que que está acontecendo aqui, ó? Pergunto a vocês. Quantos elétrons ele tem na camada de valência aqui, então, ó? Quantos elétrons ele tem na camada de valência? 2, com mais 5 dá quanto? Não dá 7? Então, ele tem 7 elétrons na camada de valência. Agora, presta atenção. Se ele tem 7 elétrons na camada de valência e ele busca 8, é mais fácil ele ganhar 1 ou perder 7? Então, aí dá para perguntar. Ganhar um. Ganhar 1? Se ele vai ganhar 1, então, qual que é a tendência dele? A tendência dele é ele ficar com um elétron, uma carga negativa a mais. Então, se ele fica com uma carga negativa a mais, aqui ele vai ter o Y com carga o quê? Menos um, tá? Porque ele ganhou um. E aqui significa que ele Pois perdeu é, mas dois. esse menos um aí é só porque a carga é negativa. Esse um vai Isso. somar. Isso. Ele precisa de um elétron. E elétron é carga negativa. Exatamente. Ele não precisa ganhar um, então você coloca. Ou você coloca só menos, que já tem uma carga, ou você coloca um menos, tanto faz. Aqui ele precisava perder dois. Então ele fica com. Vai perder dois elétrons. Se ele perde duas cargas negativas, quer dizer que ele fica com duas positivas a mais que estão no núcleo. Aí ele fica mais dois. Aí, Zé, eu quero formar esse composto aqui, ó. Olha que bobinho que é, ó, na formação desse composto. Olha o que está acontecendo aqui, ó. Aqui eu tenho uma carga aqui, ó, mais 2, e o Y aqui, ó, ele tem a carga menos 1, não tem? Então, o que que acontece aqui, ó? Esse, eu esqueço o sinal agora. O 1 desce para cá, para o pezinho do X, e o 2 desce para o pezinho do Y, ó. Então, vai ficar XY2. Por que XY2 é? Porque para cada um X,
eu preciso de 2Y. Por isso que aqui ele colocou 2Y, ó. Para cada 1x, ele precisa de 2Y. Por quê? Ó, o x não é mais 2 e o y não é menos 1. Por que que eu preciso de 2? Ó, 2 vezes menos 1 do y dá menos 2. Com mais 2 do x, mais 2 com menos 2 dá zero. Em todo composto químico, a soma das valências em cima, que futuramente a gente vai chamar de NOX, ou número de oxidação, vai ser sempre igual a zero, tá? Porque um composto formado não tem carga para ser liberado. Então tá tudo ali, ó, ajuntadinho, bonitinho, certo? Estabeleceu uma ligação. Então tá aí, ó. Aqui você tem, ó, uma ligação iônica envolvendo hidrogênio também, mesma coisa, não vai mudar nada. Aqui eu tenho um composto que a gente chama de hidreto, e aqui eu tenho o alumínio, isso aqui é o hidreto de hidrogênio. O hidrogênio é um composto total flex. O que é um composto total flex mesmo, Zé? Bicombustível, tá? Ou seja, em outras palavras, ele trabalha dos dois lados, dependendo da circunstância, tá? Então a gente podia dizer o seguinte, que o hidrogênio, ele tem hora que ele é menino, tem hora que ele é menina. Aí vai depender da circunstância, tá? Então ele pode ser tanto menos um como mais um. Então deixa eu entender, Zé, deixa eu entender rapidinho. O hidrogênio, ele só tem um próton no núcleo, né? É. Então, se ele tem um próton no núcleo, ele só tem um elétron. Por isso que na tabela periódica, quando eu olho para o hidrogênio, ele fica lá bonitão, separadão. É isso? É. Porque ele é diferente dos demais. Os demais, na maioria das vezes, ou ele tem a característica de perder, ou ele tem a característica de ganhar. O hidrogênio, ele tem essa bivalência, tá? Em algumas circunstâncias, quando ele está diante do metal, ele funciona como se fosse um ametal. E quando ele está diante de um ametal, ele funciona como se ele fosse um metal. Como se ele fosse, então, bicombustível, tá? Total flex. Nesse caso aqui, ó, ele está diante de um metal. E esse metal é o Al mais 3, tá certo? Então, se ele é o Al mais 3, o hidrogênio é o menos 1. O que nós vamos ter aqui, então? Olha que legal. Ó, sempre numa ligação, quando eu tenho um cátion e um ânion, já começa a guardar isso na cachola aí. Primeiro eu coloco o positivo, que é o cátion, e depois eu coloco o negativo, que está funcionando como ânion, tá? Então, esse hidrogênio, no caso aqui, para ele ficar com a configuração de um gás nobre, que é o hélio, que está mais próximo a ele, ele precisa ganhar um elétron. Ah, Zé, precisa ganhar um elétron? Precisa. Se ele ganhar um elétron, Zé, ele vai ficar com dois, ele vai ficar repleto, tá? Então veja só que legal que acontece. Ó, cada hidrogênio desse aqui precisa ganhar um elétron, tá vendo? Cada um para ficar com dois. Para ficar como o gás nobre hélio, que é exceção. Os demais todos ficam com 8. Cada alumínio já é o inverso. O alumínio precisa perder 3, tá? Ah, Zé, ele precisa perder 3. Então, ó, quando ele perde essa bolinha vermelha para o hidrogênio, aqui forma um parzinho, um vermelhinho e um azulzinho. Idem aqui, idem aqui. Aí eu tenho três parezinhos de elétron. Então, esses dois se aproximam e formam uma ligação iônica. Ah, então essa ligação iônica, eu vou precisar de um alumínio para três hidrogênios? Isso, um alumínio para três hidrogênios. É por isso que na hora de eu colocar a fórmula, eu coloco assim, AlH3, ou seja, AlH3. Eu preciso de um alumínio, está aqui, ó, um alumínio para três hidrogênios. Nossa, Zé, isso aí é bobinho demais, é muito fácil. É ridículo. É ridículo. Aí depois a gente vai aprender que quando toda vez que eu tenho um H menos 1, eu tenho um hidreto. Aí nós vamos ver que os ânions, além de você ter que saber o nome dos elementos que compõem a tabela periódica, bater o olho nele e saber, ah, Zé, eu tô vendo CD aqui, ó, né? C grandão e Dzinho. Eu tenho um cádmio, por exemplo. Passando um.
Tô apagando aqui. Pra variar. Mexendo de graça. Mas tudo bem. Olha só. Ele tá passando baixinho. Então, olha só. Aí você vai ter aqui, ó. Nesse caso, os ânions, além de eu saber que o hidrogênio, o átomo de hidrogênio, o H, chama hidrogênio, eu tenho que saber que ele forma também um ânion, menos um, que chama hidreto. Nós teremos até o final do ano, eu vou ter uma tabela que eu vou passar para vocês, os principais cátions e ânions. Vocês vão ter que guardar cerca de uns 55 nomes, mais ou menos, tá? Só isso. Coisa simples. Não vai ter nenhum problema. Aqui, adrenalina. Na veia até o fim, filho. Aqui não tem esse negócio, não. Adrenalina mesmo. Até o fim. Então, olha só. Aqui ele vai apresentar algumas características, os compostos iônicos, tá? Que vai apresentar pontos de fusão e ebulição que são bastante elevados. Normalmente, os metais têm a característica de apresentar-se na forma sólida. Com detalhe, somente o mercúrio é o único metal à temperatura ambiente que ele apresenta-se na forma líquida, né? Antigamente, a gente usava muito termômetro de mercúrio aí. Agora foi proibido, ainda bem, porque o mercúrio é tóxico. E a exposição ao mercúrio com o passar dos anos, tá, pode levar até a processos cancerígenos, ainda bem. E levando em consideração quem mais usa termômetro para aferir febre são as crianças, né? Foi uma bota tirada mesmo. Ô Zé, agora nós chegamos na ligação de compartilhamento. Então, vou compartilhar. Então, é o seguinte. Como é que funciona esse compartilhamento aqui, Zé? Um atraindo o outro. Vamos pegar um exemplo aqui, a ligação que você vai ter o compartilhamento. Deixa eu ver se vai ter algum exemplo dessa apostila de vocês, provavelmente vai ter, para você enxergar. Então, olha só. Deixa eu ver se tem um exemplo mais bonitinho aqui. Ó. Cadê aqui? Blá, blá, blá. Vamos pegar o gás hidrogênio. O que, que acontece com o hidrogênio? Aquilo que eu falei para vocês. Ó. Hidrogênio, você olha no pé dele aqui, é o número atômico dele, é o Z. Nossa, Zé, o número atômico dele é 1. É, se ele é 1, quer dizer que ele tem um próton no núcleo. Ah, se ele tem um próton no núcleo, se na fórmula estrutural dele, na fórmula neutra, ele tem um próton no núcleo e um elétron na eletrosfera. Tá ligado? Um próton e um elétron. Beleza, Zé. Um próton e um elétron. Aí eu coloquei esse elétron aqui, ó. Ele tá no subnível S, Zé. Nossa, subnível S é um único orbital. Ele não tem nenhum vizinho, Zé, nem da direita, nem da esquerda, sem vizinho, tá? Neighbor, né? Sem vizinho. Então, olha só, se ele está sem vizinho, Zé, então no orbital dele eu só tenho um orbitalzinho aqui com um elétron, né? Isso, um eletrinho aqui de boa, desemparelhado, etc. tal. Se eu pegar outro átomo de hidrogênio, eu vou notar a mesma coisa. Eu vou notar que ele tem um elétron aqui, ó. E aqui tem espaço na casinha para entrar mais um, tá? Mais um quê? Mais um elétron. Ah, então deixa eu entender então. Ó, para ele ficar estável, ficar com a casinha cheia, para ficar como hélio, ele teria que ficar com dois aqui, né, Zé? É. O que, que eles fazem então para ficar repleto? O hidrogênio, na verdade, você não encontra o hidrogênio na forma atômica, na natureza. Na natureza você encontra o gás hidrogênio, o H2, que é o gás. Então, esse hidrogênio, ó, ele aproxima-se de outro hidrogênio. Quando ele se aproxima de outro hidrogênio, o que, que vai acontecer, Zé? Aí eu voltei, então, ó, essa, aqui eu tenho um elétron, aí vem o outro aqui, aproxima dele e transfere o outro elétron para essa casinha aqui, ó. Aí eles compartilham do mesmo orbital, tá entendendo? Aí, esse aqui fica com 2 e o que está de cá também fica com 2. Ah, que legal. Então, nesse caso, Zé, ele não está nem ganhando nem perdendo, não. Ganhar e perder é uma característica de ligação iônica. Aqui ele está compartilhando o único elétron que ele tem. E à medida que ele vai compartilhando aqui, ó, compartilhou, aí forma um parzinho aqui, ó. Olha o parzinho romântico aqui, ó. Os dois namoradinhos, ó. Um azulzinho e um vermelhinho. Tá vendo? Então, esse parzinho, a gente pode representar assim também, ó, com um tracinho, H, tá? De mãozinha dada com outro H, ou simplesmente você pode usar essa representação aqui, simplesmente H2. Ou seja, quando eu tenho H2, eu tenho gás hidrogênio.
Ah, Zé, por isso quando você fala sobre o gás oxigênio, como que eu escrevo gás oxigênio? Eu não coloco O2? Ah, então quer dizer que os dois, eles têm afinidade entre si, desenvolve ali um relacionamento, né, entre eles, e eles começam a compartilhar elétrons. E para eles compartilhar elétrons, eles se unem, tá? E dividem o mesmo orbital e compartilham elétrons a partir do mesmo orbital. Quando isso acontece apenas com elementos que têm características de ganhar elétrons. Ambos têm características. Se não dá para ceder nada, então vamos compartilhar, tá? É o que acontece. Esse tipo de ligação nós vamos chamar de ligação, tá, covalente. Agora, com relação às formulazinhas aqui que vocês vão ver muito, ó, esse tipo de fórmula com bolinha, que a gente representa com bolinha, a gente chama as fórmula de Lewis, tá? Quando você tem esse tipo de forma que nós temos aqui, ó, de fórmula, tá? Nós vamos ter aqui a fórmula que a gente chama de fórmula estrutural, ou fórmula estrutural plana, tanto faz. E quando você resume tudo aqui ao número, tá? De átomos que você tem em determinado composto, ou ao número de elementos químicos que você tem em determinado composto, a gente usa simplesmente essa nomenclatura aqui, ó. Por exemplo, tem dois hidrogênios, H2. Então aqui eu tenho a fórmula que a gente chama de fórmula molecular. Então eu posso ter a fórmula de Lewis, tá? Eu posso ter a fórmula estrutural e posso ter a fórmula, o que, Zé? A fórmula, tá? Que nós chamamos de fórmula molecular. Nossa, Zé, eu tô achando isso aí muito fácil, né? É fácil mesmo, ligações químicas. Elas são muito fáceis. Agora, Zé, eu quero enxergar isso aqui no exercício. Vamos enxergar? Vamos enxergar. Olha só. Ele te deu aqui para você representar, através da estrutura de Lewis, tá? Esses compostos aqui, através de ligações de Lewis e ligações planas, esses compostos que eles te dão a forma molecularzinha dele aqui. Como é que eu vou fazer? Bom, primeiro eu tenho que saber um detalhe. O hidrogênio, ele tem número atômico 1, o oxigênio, ele tem número atômico 8, e o zinco, ele tem, o nitrogênio, ele tem número atômico, tá, 7. Aí a primeira coisa que você teria que fazer aqui, você teria que fazer a Linus Pauling, para você enxergar bonitinho. Então, o hidrogênio, eu teria 1s1. O oxigênio já eu teria 1s2. 2s2, aí teria 2p4. Ah, então eu tenho 2s2 e 2p4 para o oxigênio, Zé. Isso significa que na última camada dele, ou camada de valência, eu tenho 2 com 4, 6. Para eu ficar com 8 elétrons, eu preciso o quê? O oxigênio precisa ganhar 2, Zé. Então a carga dele aqui seria menos 2. Exatamente. E o nitrogênio tem 7. Então eu faria aqui, ó, 1s2, 2s2, já tenho 4. Aí eu faria 2p3. Aí eu passo a ter 7. Então na última camada dele ele tem 2s2 e 2p3. Eu tenho quantos, Zé? 2s2 e 2p3. Eu tenho 5. Ah, então se eu tenho 5 na última camada ou camada de valência, significa que o nitrogênio, ele tem a característica de ganhar para ficar com 8. 5 para 8, 3. Então, o oxigênio ficaria menos 2, o nitrogênio ficaria menos 3. Precisa ganhar 3, tá? E o hidrogênio, que é um S1, ele precisa ganhar 1 para ficar com 2. Beleza. Aí eu quero representar aqui, ó, a fórmula da água. O que que é água? Qual que é a fórmula molecular da água? A água é H2O. Tenho dois hidrogênios e tenho um oxigênio. Como é que eu vou representar isso, Zé? Então, eu tenho oxigênio, ó. Zé, então quantos elétrons o oxigênio tem na camada de valência? Nós fizemos ali nos polos, descobrimos que ele tem 6 elétrons na camada de valência, por isso que ele precisa ganhar 2. Aí, onde que os hidrogênios, os dois hidrogênios vão se ligar aqui, ó? Aí eu vou pegar um hidrogênio aqui e outro hidrogênio aqui. Acontece que o hidrogênio, ele também tem que ganhar. Então, o que que ele faz? Em vez de ele perder elétrons para o oxigênio e do oxigênio perder elétrons para o hidrogênio, eles se unem. Para quê? Para compartilhar elétrons. Então, esse hidrogênio se aproxima aqui, ó.
aí você passa a ter duas bolinhas aqui, ó. Esse aqui se aproxima, ele passa a ter dois elétrons, duas bolinhas. E quanto que o oxigênio precisava de 8, também agora passa a ter 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá? Aí quando você conta o número de bolinhas aqui, da fórmula de Lewis, você vai ver que eles estão todos completos. O hidrogênio ficou com 2, porque compartilhou 1. Tá? E o oxigênio, ao receber um elétron de cada hidrogênio, também ficou com 8 elétrons. Então, beleza. Aí você representa aqui O-H-H, que é a fórmula estrutural. Gás, oxigênio. Mesma coisa. Olha o que acontece. Esse tem 6, esse tem 6. Ele precisa ganhar 2, esse aqui precisaria ganhar 2. Não dá para ganhar? Não dá para perder nada? Então, encosta um no outro. Quando eles encostam, eles compartilham, ó, os dois que eles têm. Como eles compartilham, aí quando você conta esse aqui, ó, ele fica com 8. Quando você conta esse aqui, fica com 8. Então vai ficar O, dois tracinhos representando esse compartilhamento aqui, ó. O, essas ligações são ligações covalentes. Nitrogênio, gás, mesma coisa. Esse aqui tem 5, esse aqui tem 5. Não pode perder nada. Tem característica de ganhar. O que que eles fazem? Compartilham 3 de cada lado, ó. Aí esse aqui fica com 8 e esse aqui fica com 8, com a configuração parecida de um gás nobre, tá? Então, dessa forma, você tem a forma estrutural dele aqui, ó, com 3 barrinhas representando essa condição. Tá certo? Então, vamos parando por aqui. Vocês vão entrar já na outra aula. Já faltam 2 minutos aí, né? Na próxima aula, a gente termina essa questão, já falar um pouquinho sobre polaridade, tá? O que é polaridade? Zé, por que a gente fala que a água é um composto polar? Por que a gente fala que a água é um composto polar? Por que a gente fala que os hidrocarbonetos, como por exemplo a gasolina, é um composto apolar? Por que a água não se mistura na gasolina? Tá? Fica separado um do outro. A gente vai falar um pouquinho sobre isso na próxima aula. Tá bom? Então é o seguinte, ainda amanhã a gente tem aula, amanhã a gente conversa um pouquinho ainda sobre a prova de vocês. Deixa eu interromper a gravação aqui.